vou pegar um rapidinho. A senhora tem direito de ir lá, senhora? Não. Dona, tem que tomar banho. Eu tenho que ir banho, não tomar água. Tira essa bobeira. Lembra o que aqui, Sara? O que tu fez durante as férias? Aquilo que tu me disse. Eu fui na praia. Vai, isso, escreve. Ah. Vira para cá.